A névoa densa serpenteava pelas florestas ancestrais de Eldória, onde as árvores milenares sussurravam segredos esquecidos pelo tempo. O ar carregava o cheiro úmido de terra remexida e folhas apodrecidas, misturado ao distante uivo do vento que ecoava como um lamento de almas perdidas. No coração dessa terra sombria, erguia-se o reino das sombras eternas, um domínio dividido entre clãs vampíricos de sangue puro e matilhas licantropas, que disputavam o controle das veias pulsantes da noite. Ali, as leis antigas ditavam que o sangue era poder, e o desejo uma arma mais afiada que qualquer presas. Elara caminhava devagar pela trilha lamacenta, os pés descalços afundando na lama fria que grudava à sua pele como uma maldição. Seus cabelos negros, emaranhados e úmidos pelo orvalho noturno, caíam sobre os ombros como uma cortina rasgada. Ela era a donzela de cicatrizes, como a chamavam nas vilas periféricas, uma jovem de 23 invernos, marcada não apenas pela beleza frágil de seus traços delicados, mas pelas linhas irregulares que cruzavam sua pele pálida, cicatrizes de chicote, de garras, de noites em que o mundo a havia rejeitado como uma oferenda indesejada. Filha de um clã menor de servos humanos, Elara fora vendida aos licantropos quando criança, após a Grande Guerra das Luas, que opusera vampiros e lobisomens pelo domínio de Eldória. Seus pais, desesperados pela fome que assolava as terras mortas, a entregaram como moeda de troca para apaziguar a fúria de uma matilha errante. Anos de servitude a moldaram, servindo nas cozinhas úmidas dos acampamentos lupinos, limpando o sangue de peles rasgadas após as caçadas rituais. Mas as cicatrizes mais profundas não eram as visíveis. Eram as que sangravam em silêncio, no vazio de seu peito, onde o desejo por liberdade se misturava ao medo de ser devorada viva. Naquela noite, a lua cheia pairava baixa no céu, um disco prateado que tingia as copas das árvores de um brilho fantasmagórico. Elara fugira do acampamento principal, impulsionada por um sussurro interno que a guiava para o círculo das pedras antigas, um santuário profanado onde licantropos selavam pactos com a deusa da caça. Seu coração batia descompassado, ecoando o rugido distante de lobos. Ela sabia o que a esperava. O rei Lycan, Thorn, o alfa supremo da matilha das sombras uivantes, a havia convocado, não como serva, mas como oferenda. Você carrega o sangue puro o suficiente para me fortalecer, dissera ele em um rosnado possessivo. Dias antes, seus olhos amarelados fixos nos dela, como se já a possuísse. O círculo surgiu à frente, um anel de monólitos negros erguidos a eras, cobertos de musgo e runas que pulsavam com uma luz fraca, como veias expostas. No centro, Thorn esperava, sua forma imponente banhada pela luz lunar. Alto como uma montanha, com músculos definidos sob a pele bronzeada que se esticava como couro sobre ossos ancestrais. Ele era a encarnação da ferocidade lupina. Seus cabelos castanhos desgrenhados caíam até os ombros, e uma cicatriz diagonal cortava sua face esquerda. Um lembrete de batalhas contra vampiros rivais. Nu da cintura para cima, exibia tatuagens tribais que serpenteavam por seu torso, símbolos de matilhas unidas e inimigos caídos. Elara. Sua voz era um trovão baixo, vibrando pelo ar como o ronco de uma fera. Ele se aproximou, o cheiro almiscarado de terra e fúria emanando de seu corpo. Você veio? Boa garota. Ela parou a poucos passos, o corpo tremendo não só pelo frio que mordia sua pele fina, através do vestido esfarrapado. As cicatrizes em suas costas ardiam como se revivessem as surras passadas. Mas havia algo mais. Uma faísca de resignação misturada a um anseio proibido. Thorn havia como troféu uma forma de selar sua linhagem com sangue humano puro, fortalecendo sua matilha contra as hordas vampíricas que avançavam das montanhas geladas ao norte. Eu não tenho escolha, murmurou ela, a voz rouca de exaustão. Seus olhos verdes, grandes e assombrados, ergueram-se para encontrar os dele. Havia vulnerabilidade ali, mas também uma centelha de desafio que a mantinha de pé. Thorn riu.
um som gutural que ecoou pelas pedras. Ele estendeu a mão, os dedos calejados roçando o braço dela, traçando uma das cicatrizes expostas em seu antebraço. O toque era elétrico, possessivo, enviando um arrepio pela espinha de Elara. Escolha. Em Eldória, o destino é forjado no sangue e na carne. Você se entregará a mim esta noite, donzela. Suas cicatrizes serão minhas marcas de honra. Juntos, geraremos uma linhagem que esmagará os sugadores de sangue. Ele a puxou para si, os lábios roçando sua orelha, enquanto o corpo dela se moldava ao dele involuntariamente. O calor dele contrastava com o frio da noite, e por um instante, Elara se permitiu sentir o desejo cru que ele despertava. Uma entrega selvagem, primal, que prometia esquecimento em meio à dor. Seus braços envolveram a cintura dela, as mãos grandes explorando as curvas sob o tecido fino, acendendo uma chama que ela tentara sufocar por anos. Sim, pensou ela, os olhos se fechando enquanto se rendia ao abraço. Que seja assim. Que o lobo me consuma antes que a escuridão me leve. Mas então, um vento gélido cortou o ar, carregando um perfume sutil de rosas murchas e sangue antigo. As runas nas pedras piscaram, como se alertadas por uma presença invisível. Thorn ergueu a cabeça, os sentidos lupinos em alerta, um rosnado escapando de seus lábios. Das sombras além do círculo, uma figura emergiu, silenciosa como a morte. Alto e esguio, envolto em um manto negro que se fundia à noite, o rei vampiro Draven observava. Seus olhos, de um vermelho profundo como vinho envelhecido, fixaram-se em Elara com uma intensidade que fez o ar congelar. Cabelos prateados caíam retos sobre o rosto aristocrático, pálido como mármore, e sua presença exalava o peso de séculos de reinado no Castelo de Espinhos, lar da corte vampírica das veias eternas. Thorn se interpôs, garras se alongando em ameaça. Draven, esta terra é nossa esta noite. Vá lamber suas feridas nas montanhas. O vampiro não se moveu, um sorriso sutil curvando seus lábios frios. Ele ignorou o licantropo, os olhos devorando Elara como se ela fosse o único ser no mundo. Ela carrega o laço do sangue antigo, murmurou ele, a voz um sussurro sedutor que se infiltrou na mente dela como veneno doce. Você já é minha, Elara, desde o momento em que seu sangue chamou pelo meu. O coração dela parou, as cicatrizes parecendo pulsar em resposta. O que era aquilo? Um sonho? Uma maldição? Enquanto Thorn rosnava, pronto para o confronto, Elara sentiu o mundo girar, presa entre o fogo do lobo e o gelo do vampiro. A noite de Eldória acabara de despertar seus verdadeiros monstros. O ar no círculo das pedras antigas se tornou espesso, carregado de uma tensão que fazia as runas nos monólitos tremerem como veias expostas sob a pele da terra. A lua cheia, testemunha impassível, derramava sua luz prateada sobre os 3 corpos imóveis. Thorn, o rei Lycan, com os músculos tensos e garras prontas para rasgar a noite. Elara, congelada entre eles, o coração martelando como um tambor de guerra em seu peito. E Draven, o rei vampiro, uma sombra elegante que parecia sugar a própria escuridão ao seu redor. Thorn avançou um passo, seu corpo imenso bloqueando a visão de Elara para o intruso. O rosnado que escapou de sua garganta era primal, ecoando pelas pedras como um aviso ancestral. Seus olhos amarelados brilhavam com fúria possessiva, as presas à mostra sob os lábios curvados em um esgar. Você ousa pisar em solo sagrado da matilha, sugador de almas? Elara é minha por direito de sangue e lua. Vá antes que eu arranque sua cabeça imortal e a use como troféu para os meus. Draven não recuou. Em vez disso, inclinou ligeiramente a cabeça, um gesto de realeza fria que contrastava com a selvageria lupina. Seu manto negro ondulava como asas de corvo ao vento gélido que soprava das montanhas ao norte, trazendo o aroma distante de neve e sangue congelado. Seus olhos vermelhos, profundos como poços de vinho envenenado, desviaram-se brevemente para Thorn antes de se fixarem novamente em Elara. Havia algo neles. Não apenas fome, mas uma fome antiga,
tecida de séculos de solidão e poder absoluto. Direito de sangue? Vocês, lobos, se gabam de instintos primitivos, mas ignoram as correntes que o destino tece nas veias. Ela carrega o eco do meu clã Thorn, um laço forjado antes mesmo de você nascer. Toque nela novamente, e Eldória verá o fim da sua matilha das sombras uivantes. Elara sentiu um calafrio percorrer sua espinha, mais frio que o orvalho que umedecia sua pele exposta. As palavras de Draven ecoavam em sua mente como um sussurro proibido, despertando memórias que ela não sabia possuir. Suas cicatrizes, aquelas marcas feias que serpenteavam por suas costas e braços como rios secos de dor, pareciam pulsar em resposta, quentes e vivas, como se o sangue em suas veias reconhecesse o chamado. Ela apertou os braços ao redor do corpo, o vestido esfarrapado colando-se à sua forma esguia pelo suor frio do medo. O quê? O que você quer dizer com o laço do sangue? Murmurou ela, a voz trêmula, mas carregada de uma curiosidade perigosa que atraía. Seus olhos verdes, nublados pela névoa da exaustão, saltavam entre os dois reis. Thorn, com seu calor feroz que prometia posse e proteção selvagem. Draven, com seu gelo sedutor que sussurrava segredos e redenção. Thorn girou para ela, a mão grande envolvendo seu ombro, com uma pressão que era ao mesmo tempo protetora e possessiva. Seus dedos quentes traçaram a linha de uma cicatriz em seu colo, um toque que enviou faíscas de desejo relutante pelo corpo dela. Não ouça as mentiras dele, Elara. Ele é um parasita das sombras, um rei que governa o castelo de espinhos com medo e ilusões. Eu sou real, carne, sangue, fogo. Esta noite, sob a lua, você se entregará a mim, e nossas crias fortalecerão a matilha contra esses mortos-vivos. Seus lábios roçaram sua têmpora, o hálito quente e almiscarado, fazendo-a tremer. Por um instante, ela se inclinou para ele, o corpo traindo a mente, ansiando pelo esquecimento que sua força prometia. As cicatrizes em suas costas ardiam menos sob o toque dele, como se o lobo pudesse curar o que o mundo havia quebrado. Mas Draven riu baixinho, um som aveludado que cortou o ar como uma lâmina de seda. Ele deu um passo à frente, ignorando o rosnado de Thorn, e estendeu a mão pálida em direção a Elara. Seus dedos longos e elegantes pairaram no ar, a centímetros de seu rosto, sem tocá-la, ainda. Ilusões? Eu vejo você, donzela de cicatrizes. Vejo as marcas que os lobos deixaram em sua alma, as noites em que você chorou sozinha nas cozinhas úmidas, limpando o sangue de caçadas que não eram suas. Seu sangue canta para mim, Elara. É o laço de uma profecia antiga, a donzela marcada que unirá as veias eternas ou as romperá. Você já é minha, não por força, mas por destino. Sua voz era um veneno doce, infiltrando-se em seus pensamentos, evocando visões fugidias de salões de mármore negro no castelo de espinhos, onde o luar filtrava através de vitrais cravejados de rubis e onde o toque dele poderia apagar as dores do passado com um beijo eterno. O vento uivou mais forte, agitando as folhas mortas ao redor do círculo, como se os espíritos ancestrais de Eldória se agitassem em desaprovação. Thorn soltou Elara abruptamente, virando-se para Draven com um rugido que fez as pedras vibrarem. Basta de palavras vazias. Se você a quer, venha buscá-la, vampiro. Esta noite, o sangue de um rei manchará a lua. Ele se lançou para a frente, o corpo se transformando em um borrão de fúria lupina, garras estendidas para o pescoço de Draven. O vampiro se moveu com graça sobrenatural, desviando-se como uma sombra líquida, mas não sem custo. As garras de Thorn rasgaram o manto, deixando um talho superficial em seu braço pálido. Um filete de sangue escuro, quase negro, escorreu, e o cheiro metálico encheu o ar, misturando-se ao perfume de rosas murchas que emanava de Draven. Elara recuou, o coração na garganta, vendo os dois reis colidirem em uma dança mortal. Golpes trocados no ar noturno, o som de carne contra carne ecoando como trovões distantes. Thorn era força bruta, cada investida carregada de ódio ancestral. Draven, precisão letal, usando a velocidade da imortalidade para contra-atacar com unhas afiadas como lâminas. Ela queria correr,
mas suas pernas se recusavam presas pelo espetáculo e pelo puxão invisível em seu sangue. Enquanto os reis lutavam, Elara tocou uma cicatriz em seu pulso, sentindo o pulsar sincronizar com o de Draven. "Por que eu?" sussurrou para si mesma, lágrimas quentes escorrendo por suas bochechas frias. A névoa se adensava, envolvendo o círculo em um véu branco, e no caos da batalha, uma verdade se formava em sua mente. Ela não era mais uma serva descartável. Era o pivô de uma guerra antiga, e o desejo de ambos a transformava em algo perigoso, desejável, poderosa, quebrada e inteira ao mesmo tempo. Thorn acertou um golpe que lançou Draven contra uma pedra, mas o vampiro se ergueu, os olhos flamejantes fixos em Elara. "Corra para mim, Elara, ou veja o lobo cair." Sua voz, mesmo no meio da fúria, era um convite sedutor, prometendo não apenas salvação, mas uma paixão que eclipsaria as cicatrizes. Elara hesitou, o mundo girando em tons de prata e sangue, enquanto a noite de Eldória exigia sua escolha. A névoa se entrelaçava como dedos espectrais ao redor do círculo das pedras antigas, transformando o ar em um véu opaco que abafava os sons da batalha. O vento uivava baixo, carregando o cheiro metálico de sangue fresco, misturado ao orvalho gelado das florestas ancestrais de Eldória. As runas nos monólitos pulsavam erraticamente, como corações feridos, respondendo à fúria que rasgava a noite. Elara recuou até que suas costas tocaram a superfície fria e áspera de uma pedra, o vestido esfarrapado colando-se à sua pele suada. Seus olhos verdes, arregalados de terror e fascínio, seguiam o confronto entre os dois reis. Thorn, uma tempestade de presas e garras, e Draven, uma lâmina de sombras e precisão imortal. Thorn investiu novamente, seu corpo se contorcendo em uma meia transformação lupina. Pelos castanhos brotando nos antebraços, os músculos inchando com a força primal da matilha. Ele acertou um golpe no ombro de Draven, as garras rasgando tecido e carne pálida, arrancando um grunhido baixo do vampiro. Sangue negro jorrou, pingando nas raízes expostas da terra, e o cheiro inebriante fez Elara engasgar, um misto de repulsa e uma atração inexplicável que aquecia seu ventre. "Morra, sugador!" rosnou Thorn, a voz distorcida pelo rugido animalesco. Seus olhos amarelados flamejavam, fixos no inimigo, mas por um instante desviaram-se para ela, possessivos, suplicantes. "Elara, fique comigo! Ele é veneno!" Draven se ergueu com graça felina, o ferimento em seu ombro se fechando lentamente, veias escuras se retraindo como serpentes sob a pele de mármore. Ele limpou o sangue dos lábios com o dorso da mão, um gesto elegante que contrastava com a selvageria ao seu redor. Seus cabelos prateados colavam-se à testa pela umidade da névoa, e seus olhos vermelhos, agora ardendo como brasas, perfuraram a alma de Elara. "Veneno! Eu sou o antídoto para sua prisão, donzela. Veja como ele aprende, com garras, não com escolha." Sua voz era um sussurro hipnótico, cortando o caos como uma melodia proibida, ecoando diretamente em sua mente. Ele estendeu a mão novamente, os dedos longos chamando-a, prometendo um toque que apagaria as cicatrizes com um fogo eterno. O coração de Elara martelava, ecoando o pulsar das runas que agora brilhavam em tons carmesins, como se o sangue derramado as despertasse. Ela sentia o laço que Draven mencionara, uma corrente invisível em suas veias, puxando-a para ele com uma doçura perigosa. Mas Thorn... Thorn era o calor que ela conhecia, o fogo que a consumira em noites solitárias de servitude. Seus corpos colidiram mais uma vez. O licantropo agarrou o vampiro pelo colarinho do manto rasgado, arremessando-o contra um monólito com um estrondo que fez poeira e musgo choverem. Draven revidou com um golpe rápido, as unhas afiadas traçando linhas vermelhas no peito nu de Thorn, expondo músculos bronzeados e tatuagens tribais que pareciam ganhar vida no luar. Elara não aguentou mais. O medo a paralisou por um segundo, mas o instinto, ou o desejo, a impulsionou para a frente. "Parem!" gritou ela, a voz rouca rompendo o ar como um lamento. Seus pés descalços pisaram em poças de sangue e lama,
o frio mordendo sua pele enquanto ela se aproximava do centro do círculo. As cicatrizes em suas costas ardiam intensamente agora, como se respondessem ao chamado de ambos, um fogo e um gelo se entrelaçando em sua carne. Thorne se virou primeiro, ofegante, o suor escorrendo por seu torso marcado, misturando-se ao sangue. Seus olhos se suavizaram por um instante, a ferocidade dando lugar a uma vulnerabilidade crua. Elara, venha para mim, eu a protegerei. Se entregue, como prometeu. Deixe-me curar você com meu toque, com minha semente que fortalecerá o que foi quebrado. Ele estendeu o braço, os dedos calejados abertos em convite. O cheiro almiscarado dele a envolveu. Terra úmida, fúria contida, promessa de posse selvagem. Contra sua vontade, o corpo dela reagiu. Um calor se espalhou por seu ventre, as coxas se apertando involuntariamente enquanto memórias de toques passados, rudes mas reais, inundavam sua mente. Ela deu um passo hesitante em direção a ele, o vestido se rasgando ligeiramente na bainha ao roçar uma raiz exposta. Thorne, eu vim para você, para a matilha. Mas isso... Seus olhos se voltaram para Draven, que se recompunha, o peito arfando levemente, uma gota de sangue escorrendo por sua mandíbula afiada. O vampiro se moveu como uma brisa noturna, posicionando-se entre eles com uma velocidade que fez o ar sibilar. Seu manto pendia em farrapos, revelando a linha esguia de seu corpo, músculos definidos sob a pele translúcida que parecia brilhar sob a lua. Ele não tocou Elara, mas sua presença era um abraço invisível. O perfume de rosas murchas e sangue antigo, envolvendo-a como um casulo sedutor. Você se entregou ao lobo por medo, donzela, mas seu sangue sabe a verdade. Sinta-o, o laço que nos une, forjado nas veias eternas do meu clã. Eu não a possuirei como troféu. Eu a elevarei. Apagarei essas marcas com beijos que duram séculos. Seus lábios se curvaram em um sorriso sutil, os caninos reluzindo, e ele inclinou a cabeça, expondo o pescoço pálido como uma oferta irônica. Toque-me, Elara. Veja que não sou monstro, mas o espelho de sua dor. Thorne rosnou, avançando, mas Elara ergueu a mão, parando-o. Seus dedos tremiam ao roçarem o braço de Draven, frio como o inverno das montanhas geladas ao norte, mas enviando um arrepio elétrico que a fez ofegar. A cicatriz em seu pulso pulsou em sincronia com o dele, e por um momento, visões fragmentadas a assaltaram. Salões de espinhos no castelo de espinhos, onde o luar dançava em poças de vinho tinto, toques gentis que curavam feridas antigas, uma paixão que transcendia a carne mortal. Você me assusta, sussurrou ela, os olhos se enchendo de lágrimas que escorriam quentes por suas bochechas. Mas por que eu sinto isso? Como se eu sempre tivesse sido sua. Draven se aproximou mais, o corpo dele quase tocando o dela, o frio contrastando com o calor residual de Thorne atrás. Porque você é, Elara. O destino de Eldória a marcou para mim, para unir o que foi dividido na Guerra das Luas. Deixe-me sussurrar em sua orelha os segredos que o lobo nunca conhecerá. Seus lábios roçaram sua orelha, um sussurro tão baixo que só ela ouviu. Você já é minha. O toque foi leve, mas incendiou algo profundo nela, um desejo proibido que a fez se inclinar para ele, os seios arfando contra o peito frio. Thorne explodiu em fúria, separando-os com um empurrão que lançou Draven para trás. Ela é da matilha! Sua profecia é mentira, vampiro! A batalha recomeçou, mais feroz. Garras e unhas cortando o ar, enquanto Elara caía de joelhos na lama, o mundo girando em um turbilhão de prata, sangue e promessas quebradas. A névoa se adensava, ocultando as bordas do círculo, e no caos, ela soube que sua escolha selaria não apenas seu destino, mas o de reinos inteiros. O fogo do lobo a chamava para a entrega primal, o gelo do vampiro para uma redenção sombria. E entre eles, suas cicatrizes sangravam de novo, clamando por paz, ou por paixão. A névoa se fechava como um sudário ao redor do círculo das pedras antigas, engolindo os contornos das árvores ancestrais e transformando o mundo em um labirinto de sombras sussurrantes. O ar estava pesado,
impregnado do cheiro acre de sangue e suor, misturado ao perfume sutil de rosas murchas que ainda emanava de Draven, mesmo no auge da fúria. Elara permaneceu de joelhos na lama fria, os dedos cravados na terra úmida, sentindo o pulsar das raízes como se elas ecoassem o caos em seu peito. Seus cabelos negros colavam-se ao rosto molhado de lágrimas e orvalho, e o vestido rasgado se aderia à pele como uma segunda camada de cicatrizes, expondo as marcas irregulares em suas coxas e braços. Cada respiração era um esforço, o coração disparado dividindo-se entre o rugido primal de Thorn e o sussurro gelado de Draven. A batalha prosseguia em borrões de movimento, iluminados esporadicamente pela lua que se esgueirava através da névoa. Thorn, com o torso nu marcado por cortes frescos que sangravam em riachos vermelhos sobre suas tatuagens tribais, investia com a força de uma avalanche. Seus músculos se contraíam como cordas de arco, os olhos amarelados flamejando de ódio e desespero. Ele agarrou Draven pelo pescoço, as garras afundando na pele pálida, forçando o vampiro contra um monólito com um impacto que rachou a pedra antiga. "Ela é minha!" rosnou ele, a voz rouca e distorcida, gotas de saliva voando de seus lábios. O cheiro almiscarado de sua fúria lupina enchia o ar, um misto de terra remexida e desejo cru que fazia o ventre de Elara se contrair involuntariamente. Por um instante, em meio ao caos, os olhos dele encontraram os dela, não com raiva, mas com uma súplica vulnerável, como se implorasse por ela para se lembrar da entrega que quase haviam selado sob a lua. Draven, imperturbável, torceu o corpo com uma graça sobrenatural, invertendo a pegada e cravando as unhas no ombro de Thorn. O licantropo urrou de dor, recuando, mas não antes de o sangue negro do vampiro salpicar o rosto de Elara, um toque frio que a fez estremecer. Draven se ergueu, o manto em farrapos pendendo de seus ombros esguios, revelando a linha elegante de seu peito, onde veias escuras pulsavam como rios subterrâneos. Seus cabelos prateados grudavam-se à pele translúcida, e seus olhos vermelhos, agora nublados por uma fome que ia além da batalha, fixaram-se nela novamente. "Não por muito tempo, lobo", murmurou ele, a voz um veludo sombrio que cortava o vento. Ele limpou o sangue do queixo com o polegar, um gesto lento e deliberado, como se saboreasse o momento. "Elara, sinta o laço. Ele queima em você como fogo eterno. Venha. Deixe-me mostrar o que significa ser desejada de verdade." Elara ofegou, o corpo traindo-a ao se inclinar para a frente, atraída por aquela voz que se infiltrava em sua mente como um veneno doce. As cicatrizes em suas costas ardiam com uma intensidade nova, não de dor, mas de um calor que se espalhava para seu núcleo, despertando um anseio que ela mal compreendia. Ela se ergueu devagar, as pernas trêmulas afundando na lama, e deu um passo hesitante para longe da pedra. O frio da noite mordia sua pele exposta, mas era o olhar de Draven que a gelava e aquecia ao mesmo tempo. Eu não sei quem sou para vocês", confessou ela, a voz fraca carregada de lágrimas que escorriam quentes por suas bochechas. Seus olhos verdes, assombrados e vulneráveis, saltavam entre os dois. Thorn, ofegante e sangrando, estendia a mão suja de terra e sangue, os dedos calejados abertos em um convite primal. Draven, imóvel como uma estátua de mármore negro, apenas observava. Sua presença, um ímã invisível que puxava sua alma. Thorn avançou primeiro, ignorando a dor que o fazia mancar ligeiramente, e a alcançou em 2 passos largos. Seu braço envolveu sua cintura com urgência, puxando-a contra o peito quente e úmido, o coração dele martelando contra o dela como um tambor de guerra. O toque era possessivo, as mãos grandes deslizando pelas curvas de suas costas, traçando as cicatrizes com uma gentileza surpreendente que contrastava com sua ferocidade. "Você é minha força, Elara. Sinta isso, o calor da matilha, o fogo que nos une. Eu a protegerei das sombras dele. Deixe-me possuí-la agora, sob esta lua, e esqueça as mentiras." Seus lábios roçaram sua nuca quentes e insistentes, enviando arrepios de desejo relutante por sua espinha. O cheiro dele a envolveu.
Suor salgado, sangue fresco, promessa de uma entrega selvagem que apagaria o medo. Por um segundo ela se rendeu, os seios pressionando contra o torso dele, o corpo se moldando ao seu como se fosse feito para aquilo. Um gemido baixo escapou de seus lábios, traído pelo anseio que ele despertava, um desejo primal que a fazia esquecer as correntes da servitude. Mas Draven se moveu como uma sombra viva, separando-os com uma força sutil, sua mão fria tocando o ombro de Elara pela primeira vez. O contato foi elétrico, gelo contra fogo, fazendo-a ofegar e se virar para ele. Seus dedos longos e elegantes subiram para seu rosto, limpando uma lágrima com o polegar, um gesto tão íntimo que o mundo pareceu pausar. Ele a quer como troféu, donzela, para encher sua matilha de filhotes selvagens. Eu a quero como rainha, para curar as feridas que o mundo lhe infligiu. Sua voz era um sussurro sedutor, os lábios pálidos a centímetros dos dela, o hálito frio carregando o aroma de vinho antigo e segredos proibidos. Ele inclinou a cabeça, os olhos vermelhos devorando os dela, e roçou os lábios em sua testa, um beijo leve que enviou ondas de calor por seu corpo. As cicatrizes pulsaram em resposta, como se o toque dele as estivesse tecendo de volta à vida, transformando dor em prazer. Elara tremeu, as mãos subindo instintivamente para o peito dele, sentindo a frieza da pele sob os dedos, contrastando com o fogo que se acendia em seu ventre. Você me faz sentir. Viva, murmurou ela, os olhos se fechando enquanto se inclinava para ele, o desejo proibido florescendo como uma flor noturna. Thorn rosnou, um som gutural que ecoou pelas pedras, e se lançou contra Draven novamente, as garras cortando o ar. O vampiro desviou, mas o impacto os levou para a borda do círculo, onde a névoa se abria para revelar um penhasco íngreme, coberto de espinhos congelados que brilhavam sob o luar. Elara recuou, o coração na garganta, vendo os dois reis rolarem na terra lamacenta, presas e garras se chocando em uma dança mortal. Sangue salpicava o chão, tingindo as runas de carmesim, e o vento uivava como um coro de ancestrais enfurecidos. No meio do caos, uma visão a assaltou, fragmentos de uma profecia que Draven havia sussurrado. Ela, coroada no castelo de espinhos, unindo clãs com um beijo que selaria a paz. Ou destruindo tudo em chamas lupinas se escolhesse errado. "Escolhe, Elara!" gritou Thorn, erguendo-se com Draven preso sob ele, o punho erguido para o golpe final. Seus olhos suplicavam, o suor escorrendo por sua face marcada, revelando o homem por trás da fera, um rei solitário, ansiando por lealdade em um mundo de traições. Draven, imobilizado mas sereno, virou o rosto para ela, os lábios curvados em um sorriso que prometia a eternidade. "Você já escolheu, meu amor. Seu sangue sabe." Elara caiu de joelhos novamente, as mãos pressionando o peito como se pudesse acalmar o turbilhão dentro dela. A névoa se adensava, ocultando os reis em um véu branco, e no silêncio que se seguiu, ela soube que a noite exigia mais que palavras. Exigia sacrifício. O fogo de Thorn a chamava para a entrega imediata carnal. O gelo de Draven, para uma paixão que duraria além da morte. Mas enquanto os uivos distantes de lobos ecoavam das florestas, uma traição maior se aproximava, tecida nas sombras de Eldória. A névoa se adensava como um manto vivo, tecendo véus brancos que engoliam os contornos do círculo das pedras antigas e transformavam as florestas ancestrais de Eldória em um labirinto espectral. O vento uivava abaixo, carregando ecos distantes de lobos que respondiam ao chamado primal de Thorn, enquanto o cheiro de sangue fresco e terra remexida impregnava o ar úmido. Elara permaneceu de joelhos na lama pegajosa, as mãos trêmulas pressionadas contra o peito, sentindo o coração galopar como um animal encurralado. Suas cicatrizes pulsavam em um ritmo febril, alternando entre o fogo ardente que Thorn despertava e o gelo sedutor que Draven invocava, como se sua própria carne se dividisse em lealdades opostas. Lágrimas quentes escorriam por suas bochechas, misturando-se ao suor frio que colava os fios negros de cabelo à sua pele pálida, e o vestido rasgado se rasgava mais um pouco ao se mover,
expondo a curva vulnerável de seu ombro marcado. Thorn ergueu o punho com um rugido que ecoou pelas pedras rachadas, o corpo suado e sangrento brilhando sob os raios fragmentados da lua. Seus músculos bronzeados se contraíam, as tatuagens tribais se contorcendo como serpentes vivas, e gotas de sangue escorriam de cortes frescos em seu peito, traçando caminhos vermelhos sobre a pele febril. Ele hesitou por um instante, os olhos amarelados fixos em Elara, cheios de uma mistura crua de fúria e desespero. "Elara, olhe para mim!" gritou ele, a voz rouca de exaustão e paixão, ecoando como um trovão primal. "Eu sou o que você precisa. Força real, calor que cura as feridas que esses sugadores nunca tocarão. Venha para mim agora, entregue-se como a lua exige, e eu a farei rainha da matilha. Seu corpo, suas cicatrizes, tudo meu para proteger e possuir." Ele estendeu a mão livre, os dedos calejados abertos em um gesto urgente, o cheiro almiscarado de sua essência lupina. Terra úmida, suor salgado, desejo selvagem, alcançando-a através da névoa, fazendo seu ventre se contrair com um anseio traidor. Draven, preso sob o peso do licantropo, não se debateu como um animal ferido. Em vez disso, seus olhos vermelhos perfuraram a bruma, encontrando os de Elara com uma intensidade que a fez ofegar. Seu rosto aristocrático, pálido e sereno mesmo no caos, exibia um filete de sangue negro escorrendo do canto da boca, e seus cabelos prateados se espalhavam como fios de luar sobre a terra lamacenta. Com um movimento fluido, ele torceu o corpo, invertendo a posição e lançando Thorn para o lado com uma força sobrenatural que fez o ar sibilar. Erguendo-se devagar, o manto em farrapos pendendo de seus ombros esguios, ele ignorou o rosnado do lobo e avançou para Elara, cada passo uma dança de sombras que sugava a luz ao seu redor. "Ele oferece correntes disfarçadas de fogo, donzela", murmurou Draven, a voz um sussurro aveludado que se infiltrou em sua mente como néctar envenenado, carregado do perfume sutil de rosas murchas e vinho antigo. "Eu ofereço liberdade, um laço que não aprisiona, mas eleva. Sinta-o em suas veias, Elara. Seu sangue me chama desde as profundezas do castelo de espinhos, onde as noites são eternas e os toques curam o que foi quebrado." Seus dedos longos e frios roçaram o ar a centímetros de seu rosto, não tocando ainda, mas evocando um arrepio que desceu por sua espinha, acendendo faíscas de desejo proibido em seu núcleo. Elara se ergueu devagar, as pernas fracas como galhos secos, o corpo tremendo entre o calor residual de Thorn e o frio magnético de Draven. O mundo girava em tons de prata e carmesim, as runas nos monólitos pulsando em sincronia com seu pulso acelerado, como se os ancestrais de Eldória sussurrassem julgamentos antigos. Ela deu um passo para frente, dividida, os olhos verdes nublados por lágrimas e confusão. "Vocês dois. Me destroem", confessou ela, a voz fraca e rouca, carregada de uma vulnerabilidade que a fazia se sentir exposta mais que nunca. Suas mãos subiram para o peito, tocando as cicatrizes sob o tecido fino, sentindo-as quentes e vivas. Thorn se aproximou por trás, seu braço envolvendo sua cintura com possessividade, o peito nu pressionando contra suas costas, enviando ondas de calor que faziam sua respiração falhar. "Não eu, Elara. Eu a reconstruo", rosnou ele em sua orelha, os lábios quentes roçando a pele sensível de sua nuca, as mãos grandes deslizando para baixo, traçando as curvas de seus quadris com uma urgência que a fez arquear involuntariamente. O toque era primal, inflamando o fogo em seu ventre, prometendo uma entrega carnal que apagaria o medo em êxtase selvagem. Draven não recuou. Em vez disso, ele se aproximou pelo outro lado, seu corpo frio contrastando como uma brisa invernal das montanhas geladas ao norte. Seus dedos finalmente tocaram o queixo dela, erguendo seu rosto com gentileza letal, os olhos vermelhos devorando os dela como se pudesse sugar sua alma. "E eu a completo", sussurrou ele, os lábios pálidos roçando os dela em um beijo fantasma, leve como uma pluma, mas carregado de uma promessa eterna que a fez tremer. O frio de sua pele enviou choques elétricos por seu corpo, misturando-se ao calor de Thorn,
em uma sinfonia de sensações que a deixava tonta. As cicatrizes em seu pulso queimaram, sincronizando com o pulsar das veias dele, e visões fragmentadas a assaltaram. Salões de mármore negro banhados em luar rubi, onde ele a beijava devagar, apagando cada marca com toques que duravam séculos, transformando dor em prazer imortal. Thorn explodiu em fúria, separando-a de Draven com um empurrão que a fez cambalear. "Afaste-se dela, parasita!" urrou ele, lançando-se contra o vampiro mais uma vez. A batalha recomeçou em um turbilhão de garras e unhas, corpos colidindo contra as pedras, com estrondos que faziam a terra tremer. Sangue salpicava a névoa, tingindo-a de vermelho, e Elara recuou, o coração na garganta, vendo os dois reis se dilacerarem em uma dança mortal. Mas então, um uivo diferente cortou o ar, não o de Thorn, mas de dezenas de lobos, aproximando-se das bordas da floresta. A traição que pairava nas sombras de Eldória se materializava. Aliados de Thorn, mas não todos leais. Rumores de uma facção dissidente na matilha, seduzida pelas promessas vampíricas de poder eterno, ecoavam em sua mente. Os uivos se misturavam a sussurros frios, como se espiões de Draven infiltrassem as fileiras lupinas. Elara caiu contra uma pedra, o corpo exausto, mas uma determinação nova se acendendo em seu peito. "Parem! Por favor!" implorou ela, a voz ganhando força pela primeira vez, ecoando pelo círculo. Os reis pausaram, ofegantes, olhos fixos nela, Thorn com desespero animal, Draven com uma fome calculada. A névoa se abriu ligeiramente, revelando silhuetas lupinas emergindo das árvores, garras à mostra, incertas entre lealdade e ambição. O destino de Eldória pendia em sua escolha, e enquanto o vento carregava o cheiro de traição iminente, Elara sentiu o laço em seu sangue se apertar, puxando-a para o abismo de uma paixão que poderia salvar ou destruir tudo. A névoa se entreabria como cortinas rasgadas, revelando as silhuetas lupinas emergindo das bordas sombrias da floresta ancestral de Eldória. Seus olhos amarelados brilhavam como brasas na penumbra, garras cravadas na terra úmida, e uivos guturais ecoavam em um coro que fazia as runas nos monólitos vibrarem com fúria ancestral. O ar carregava agora o cheiro acre de peles molhadas e traição iminente, misturando-se ao sangue derramado no círculo das pedras antigas. Elara se ergueu devagar, o corpo exausto tremendo como uma folha ao vento, mas uma faísca de coragem acendia em seu peito marcado. Suas cicatrizes pulsavam como veias vivas, respondendo ao caos que a cercava, o fogo de Thorn, o gelo de Draven, e agora a matilha dividida que ameaçava engolir tudo em selvageria. Thorn se virou primeiro, o peito arfando, suor e sangue escorrendo por sua pele bronzeada em riachos quentes. Seus olhos se arregalaram ao reconhecer os recém-chegados, não todos aliados fiéis, mas uma facção dissidente, lobos cujos rosnados carregavam o veneno das promessas vampíricas de imortalidade eterna. "Traidores!" rugiu ele, a voz um trovão primal que ecoou pelas pedras. Ele se posicionou à frente de Elara, os músculos se contraindo em uma meia transformação, pelos castanhos brotando nos braços como armadura viva. Mas o desespero em seu olhar traía a vulnerabilidade. Um rei isolado, traindo sua própria matilha por um desejo que o cegava. "Elara, fique atrás de mim. Eu os deterei. Por você." Draven, com o manto em farrapos revelando a elegância letal de seu corpo esguio, observava a cena com um sorriso sutil, curvando os lábios pálidos. Seus olhos vermelhos, profundos como poços de vinho envenenado, fixaram-se em Elara, ignorando o tumulto. O perfume de rosas murchas e sangue antigo emanava dele, um bálsamo sedutor em meio ao fedor da traição. Ele não se moveu para atacar, mas sua presença sugava a névoa ao redor, como se as sombras de Eldória se curvassem à sua vontade. "Veja, donzela", sussurrou ele, a voz um fio de seda que se enroscou em sua mente. "O lobo oferece caos, eu ofereço ordem, um reino onde suas cicatrizes se tornam coroas." Seus dedos longos pairaram no ar, chamando-a, e o laço em seu sangue respondeu com um puxão irresistível,
aquecendo seu ventre com uma doçura proibida. Os lobos avançaram divididos, metade leal a Thorne, rosnando em defesa do alfa, a outra, seduzida pelas sombras vampíricas, circundando com olhares famintos. Garras rasgaram o ar, e o primeiro confronto explodiu em um emaranhado de presas e peles. Thorne mergulhou no meio da briga, seu corpo uma força bruta que derrubava traidores com golpes que ecoavam como trovões. Sangue lupino salpicava a lama, misturando-se ao dele, e um uivo de dor escapou de seus lábios quando uma garra traiçoeira rasgou sua lateral. Ele cambaleou, mas se ergueu, os olhos encontrando Elara por um instante, cheios de uma paixão crua, suplicante. Eu luto por nós. Por isso, murmurou ele, antes de se lançar novamente, o calor de seu corpo ainda ecoando no toque que deixara em sua cintura. Elara sentiu o pânico subir, mas o medo se transformou em fúria. Ela não era mais a serva quebrada das cozinhas úmidas. As cicatrizes em sua pele eram testemunhas de resiliência, não de fraqueza. Basta! Gritou ela, a voz cortando o caos como uma lâmina afiada, ecoando pelas pedras com uma autoridade que surpreendeu até a si mesma. Os lobos pausaram, instintivos o suficiente para reconhecer o tom de uma donzela marcada pelo destino. Thorne se virou, ofegante, o peito nu reluzindo com suor e sangue, e Draven ergueu uma sobrancelha, intrigado. A névoa se aquietou, como se Eldória prendesse a respiração. Ela avançou para o centro do círculo, o vestido rasgado se abrindo nas coxas, expondo as marcas que serpenteavam como rios de prata sob o luar. O frio da noite mordia sua pele, mas o calor interno, uma mistura de desejo e determinação, a impulsionava. Vocês me veem como troféu, como profecia, mas eu sou mais que isso. Meu sangue não serve a reis. Ele os une ou os quebra. Seus olhos verdes, agora flamejantes, saltaram entre eles. Para Thorne, ela estendeu a mão, tocando seu braço ferido com gentileza, sentindo o pulsar quente de sua veia lupina. Você me deu fogo, Thorne, força para sobreviver, mas sua matilha se desfaz em traição porque o ódio cega vocês. Ele ofegou sob o toque, os olhos suavizando, e por um momento ela se inclinou, os lábios roçando sua bochecha salgada. Um beijo de despedida que acendeu um gemido baixo em sua garganta. O desejo dele era palpável, um calor que a fazia tremer. Mas ela se afastou, o corpo ansiando pelo que viria. Então virou-se para Draven, que a observava com uma fome que ia além da batalha. O vampiro se aproximou devagar, sua forma esguia cortando a névoa como uma sombra viva. Ele não a tocou imediatamente, mas o ar entre eles crepitava com tensão sensual, o frio de sua pele contrastando com o fogo residual de Thorne. E você? Você me dá o laço que eu sempre senti, mas nunca entendi, confessou ela, a voz rouca de emoção, lágrimas escorrendo quentes por suas bochechas. Draven ergueu a mão, os dedos frios traçando uma cicatriz em seu colo, um toque leve que enviou ondas de prazer elétrico por seu corpo. Ela ofegou, arqueando-se involuntariamente, os seios arfando contra o tecido fino, enquanto o desejo proibido florescia em seu ventre, quente e insistente. Você me assusta, mas me faz inteira. Eu me entrego a você, Draven. Não por destino, mas por escolha. Ele puxou-a para si, os lábios pálidos capturando os dela em um beijo que era ao mesmo tempo gelo e fogo eterno. A boca dele era fria, mas o toque era voraz, a língua explorando com uma precisão sedutora que a fez gemer contra ele, as mãos subindo para enredar em seus cabelos prateados. O laço em seu sangue se ativou plenamente, pulsando como um coração compartilhado, apagando as dores antigas com uma paixão que transcendia a carne. As cicatrizes em suas costas se aqueceram sob as mãos dele, que deslizavam pelas curvas de sua cintura, possessivas mas gentis, prometendo redenção em meio ao desejo. Thorne observava, o rosto contorcido em agonia, mas uma faísca de aceitação em seus olhos. O lobo, reconhecendo a derrota, mas honrando a força dela. Os lobos traidores recuaram, o uivo de Thorne ecoando como um chamado final, dispersando os dissidentes para as sombras da floresta.
A matilha leal se curvou, reconhecendo a mudança. Elara não era mais donzela, mas rainha das veias eternas. Draven a ergueu nos braços, o corpo frio envolvendo-o dela como um casulo protetor, e sussurrou contra sua orelha: "Você já é minha, Elara, e eu sou seu, para sempre." O vento uivou uma última vez, carregando o cheiro de neve das montanhas geladas, enquanto eles desapareciam na névoa rumo ao castelo de espinhos. Eldoria sussurrava segredos de união improvável, onde o fogo do lobo ecoaria em memórias, mas o gelo do vampiro forjaria um novo amanhecer sombrio. Elara, transformada, sentia as cicatrizes não como feridas, mas como asas, pronta para voar nas noites eternas de desejo e poder.